mais ou menos isso. Light. Direct Light. É Charge. Tired Light. Tired Light. Luz cansada. Luz cansada. Luz cansa? A Flat Place. Cara, lugar gordo. Ah, o Mig. Maiderumi? Pode ser também. Não, mas acho que é muito. É muito gordo pra ficar no espaço. Sim, não cabe também. Uau. Lugar gordo. Aqui é um lugar gordo. Ô, Luigi, já ouviu falar que karma existe? Ontem, né? Eu mandei uma arte pro Carlos, né? Mas eu mandei em preview, ele postou preview no Instagram. Aí não só isso, depois ele pediu uma arte pra postar na comunidade. O Torres foi lá e postou arte da comunidade no Facebook. O karma veio, que veio o míssel pra cima dele. Pra nunca mais voar. Eu que faço postagem errada, tá? Os caras zoam eu, mas vai postar de errado também. It's not the falling yellow lights around meteorite. Ai, mano. Aí ficou a preview lá postada no fundo. Ai, mano, eu amei isso, mano. Temos container. Agora temos container. Foda. Não creio. Mas onde aí que isso aqui é lugar baixo? Queria fazer um anúncio aqui, tá? É, só eu, Gabriel, a gente vai curtir. Você não vai curtir, tá, Luiz? É, Gabriel, lançou o jogo das quíntuplas pra celular. Manda link, por favor. Só tem japonês, mas não lançou. Poxa, tô nem aí, mano. Vou poder ver minhas wife. Caralho, a minha wifezinha, mano. Do foninho. Wifezinha do foninho, mano. Wife do foninho. O wife do foninho. Oh, isso é só uma teoria minha, tá? Porque no primeiro volume mostra, mas eu tenho quase certeza que é isso. É, eu tenho quase certeza que ele casa com a 5. Porque no primeiro volume do mangá aparece a 5 de vestido de noiva. Pra deixar o povo feliz, pô. Deixar o povo feliz, tá ligado? Pera aí, deixa eu ler os comentários. Cliquei. Kitari. Não é à toa que às vezes eu acho que o Marcos é o dono do voice por essas pérolas que o Carlos faz. Ah, mano, o Carlos mandou uma dessa. Eu mandei uma preview pra ele do Photoshop. Ele postou a preview do Photoshop. Putz. Ui. O karma vem, meu amigo. Eu falo. O karma existe. Ninguém acredita no karma, né? Luzes amarelas, tá? Oh. Oba. Será que não tá ali embaixo? Luzes amarelas. Aí embaixo. Opa. It's gotta be close. Cabe esse. Olha. O Torres foi lá e republicou a preview. Não, então, ele não republicou a preview. Tipo assim, eu fiz outra arte pra ser postada na comunidade do canal. Ele foi e postou a arte da comunidade no Facebook. Aí em vez de estar, tipo, lá no canal, tava escrito aqui no canal. O mecanismo, esse... Meu pai do céu. Pior que não dá nem pra... O mecanismo that's... Processo. Pra sussas. Eu falei que essa fase era chata, você ia passar a raiva. Todo mundo passa raiva nessa merda. Não, Luigi, não, aquela lá é pior. Eu falei, não.
Ah, mas tem que falar do blog, não tem limite de tempo nessa. Aqui tem monitor. Far away, inverso, tá lá em cima. Tô invertido. Deve ser lá em cima. Baixo? Aí aqui embaixo eu pego. Não, pois é. Eita. Eu falei que é estourado. Muito estourado. Você, ó, o Kitari perguntou se vocês gostariam do tripulante do impostor do Among Us no Smash. Eu não ligaria. Tem o Steve. Não derrote a máquina do Gão que está conectada aos containers. 3 mil anos nessa fase. Tá, aqui tem... É exatamente o que está passando no, na cabeça dele, olha. Ó, o GX perguntou qual é o nosso personagem favorito, mas assim, do que? Anime, jogo? Uhum. Se for de anime, é um tal de Sakata Gintoki. Opa! Opa! Ah, é realmente, mente. Como é? Negócio mente, não faça tal coisa, entendeu? Sacanagem. Falta um episódio inteiro nessa fase. Vai tomar no olho do... Oh, é, assim, você promete não me julgar? Você promete não me julgar? Tentarei. Eu esqueci de colocar o time. É isso aí, galera. Voltamos a ter só 10 minutos de estação. Mas eu nem sei quanto que... Ó, eu parei em 36. Então, pera, foi 35, parei? Foi, 36. Agora é 46, passou 10 minutos, então a gente conta mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Não, pera. Não, eu errei. Botei. Já se passou 16 minutos, Luiz. 16? Deixa eu ver. Que dia que é hoje? Ah, meu Deus, tô desbugado. Ah, vai sim, mano. Não tem problema, não. Não! Putz! Falou que tá flutuando em volta... Que? Não, de... eu não quero dia 9 de maio. Eu quero dia 2. Falou que tá flutuando em volta de meteorito flamejante. Aí, ó. Acho que tá aí. Então, é... Bugou de vez essa merda. Pronto! Finalmente! Pronto! Acaba a estação aí e eu vejo aqui depois o alarme. Se você precisar de sair bugado, Lucas, isso é a tua culpa. Esse é o próximo estação, tá? Tome esse ranque na meio da tua fuça. Calma, Luiz, não me pressa. Eu já tô estressado. Lembra que o médico disse. Foda-se o médico!